É isso aí, estamos ao vivo, estreia de mais um programa Live Show Nova Metrô. Mais uma para conta, Zé. Mais uma para conta, com muita satisfação, com muito orgulho, emocionado. Muito. Desse projeto. Sejam todos bem-vindos, sejam todos bem-vindos. Tudo isso que vocês estão prontos para ver a partir de agora foi feito com muito carinho por toda a Rádio Nova Metrô, juntamente com o Samba Lelê. E vou passar a bola para ti, Júnior. É isso aí. Chegou, pega o link, larga no grupo da família, larga no grupo dos amigos, do futebol, larga no grupo de tudo, de música, enfim. Vamos divulgar esse projeto que é uma live social, uma live solidária e já já a gente vai estar passando tudo para vocês. Convidado especial já está aqui com a gente, mas agora vamos de samba, vamos de Samba Lelê. Agradeço a Deus por existir você, por fazer nascer um amor. Eu não sei de mim o que seria sem a tua voz. Porque entre nós, você que é meu sonho de amor e verdade, você é o resumo da felicidade, você que dá asas à minha loucura, faz viajar em candura. Eu só quero amar você, que é meu sonho de amor e verdade, você que é o resumo da felicidade, você que dá asas à minha loucura e me faz viajar em candura. Eu só quero amar você. A nossa vida nunca vai ser singular, sempre vou chamar você. Quando precisar de um outro amigo, vamos conversar. Quero abraçar você, que é meu sonho de amor e verdade, você que é o resumo da felicidade, você que dá asas à minha loucura e me faz viajar em candura. Eu só quero você, que é meu sonho de amor e verdade, você que é o resumo da felicidade, você que dá asas à minha loucura e me faz viajar em candura. Eu só quero amar você. Eu quero ter você comigo. A distância é um castigo, não dá pra evitar. Tão rápido pra mim você virou uma lembrança tão linda que ainda me alcança e me deixa a esperança de um dia ter você pra mim. Quem dera se a gente fosse do mesmo lugar. Você abandonado, um dia a gente vai se encontrar. Bora, gente, se a gente fosse do mesmo lugar, com tudo, tudo por você abandonar, um dia a gente vai se encontrar. Quanto tempo não te vejo, você comigo. A distância é um castigo, não dá pra evitar. Tão rápido pra mim você virou uma lembrança tão linda que ainda me alcança e me deixa a esperança de um dia ter você pra mim. Quem dera se a gente fosse do mesmo lugar.
Deixa lagar. E namorando na cozinha com
despejar o fogo a ponto de nos incendiar. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar. Só depois tudo terminou. Entendi que não era amor. Tudo que fizemos no só momento deixou de existir. Entendi que o fim foi melhor pra mim. Só assim o dia chega. Vai passar. Que estava tão perto. Eu feito um tolo, nem percebi que na vida, que na vida hoje quem acabou melhor. Porque eu não sei se o amanhã de chegar, se me desse ao menos um sinal, um piscar de olhos, um sorriso, eu posso garantir que o nosso caso ia ser fatal. Se na vida hoje tem que aproveitar. Porque já eu não sei se o amanhã de chegar, permite me ocupar, se me desse ao menos um sinal, um piscar de olhos, um sorriso, eu posso garantir que o nosso caso ia ser fatal. Eu falo no seu nome. E nada de você voltar pra mim, eu falo. Falo no seu nome toda hora. Já virou rotina, é sempre louco assim. Louco por você, sofro por você. Louco por você, sofro por você. E nada de você voltar pra mim. Esses sonhos que eu guardei, se na verdade é você que faz sonhar. Essa paixão tá virando loucura, quase ninguém ia durar. Tudo mais não dá. Falo no seu nome toda hora. Já virou rotina, é sempre assim. Tô louco, louco por você. Você voltar pra mim, eu falo. Falo no seu nome toda hora. Já virou rotina, é sempre assim. Louco por você, sofro por você. Sofro por você, sofro por você. E nada de você voltar pra mim. Balancinho, balancinho, vem! Caramba, Samba Lelê aqui com a gente. Entendeu? Live show, Nova Metrô, chegou com... Aqui, ó, Zé, sempre fazendo essa aqui, ó. É, as camisas estão encolhendo, né? Zoom na barriga do Lelê ali, zoom na barriga do Lelê, por favor, que tem um quase fugindo um botãozinho ali. Que a nossa amizade se fortaleça assim como os botões do Lelê. Ali, tava explorando ali, cara. Tá aí. Pessoal que tá aí com a gente, compartilha, bombando a nossa live show, estreia de um projeto... Quando eu falo mais uma para conta, é que não é de hoje que a gente está fazendo esses projetos de live. É, botando na ponta do lápis, Rádio Nova Metrô está desde 2016 fazendo lives nessas loucuras aqui do Júnior Belo, onde tem barzinho da Nova Metrô, onde tem pagodão da Nova Metrô. Pagodão da Nova Metrô na esquina democrática, um projeto que a gente sempre quis fazer. E hoje a gente está estreando mais um projeto que a gente sempre quis fazer, que é um projeto... de entrevista, meio que TV, por isso que o nosso slogan é Nova Metrô, muito mais que uma rádio. Eu quero conversar aqui rapidinho, antes de
passar os nossos recadinhos, os nossos apoiadores, antes de mostrar o Mauricinho ali. Tem como mostrar o Mauricinho agora pra gente aqui? Só parece uma criancinha na Lan House, meu. Olha ali, cara. Satisfação. Eu amo vocês. Tá aí, deixa eu só falar aqui com o Igor, que eu queria apresentar. O pessoal que tá olhando aí quer saber quem é a banda que tá tocando. E eu queria que o Igor apresentasse a banda pra gente aí. É, rapaziada, boa noite pra todo mundo. Que prazer imenso, primeiro, agradecer a vocês pelo convite e a parceria de sempre. Prazer imenso estar aqui junto. O Samba Lelê é uma banda que já vem há muitos e muitos anos aqui em Porto Alegre fazendo samba. Era Bar da Esquina antes o nome e trocou para Samba Lelê. A gente é uma banda de amigos que resolveu fazer uma junção de pessoas para fazer um samba e foi criando corpo, a galera foi abraçando e a gente resolveu levar o negócio mais a sério. E a gente tem o nosso samba, vocês já foram, já apreciaram o nosso samba já. A gente tem o nosso samba lá na Zona Sul. Então, quero convidar todo mundo já, quando voltar tudo ao normal, vai ter um samba, 12 horas de samba, não vai parar até o último sair morto lá de dentro. Nosso presidente, Lelê, ele é o responsável por tudo isso aqui, Lelê do Balde, Mano no Surdo, diretamente da Restinga, Nego Mozo no Repique de Mão. Hoje temos a ilustre presença do nosso compadre Bazano Pandeiro. Boa. Mandar um abraço pro Marcelinho também. Alô, Marcelinho. Tamo junto, irmão. Sempre. Bolachinha no cavaco e Max na viola. Tá aí. Esse é o Samba Lelê. O pessoal tava perguntando aí quem é esse grupo. Grupo Samba Lelê aqui de Porto Alegre. E eu quero mandar um abraço também, lembrando que o Marcelinho não pôde estar aqui hoje. Um grande amigo nosso também não pôde estar aqui hoje, que é o Sarará. Quero mandar um abraço pro Sarará. O Sarará tá Sarará! Hospitalizado aí, teve pontado. Sarará, mandar um abraço para ele. Tá em casa, baixo cobertor, curtindo aí a estreia de um programa que ele era para estar aqui do nosso lado agora, apresentando. Abraço pro Sarará. E aí, Zé? Vamos falar do nosso lado social do projeto? É sempre muito importante falar isso, Júnior, até porque é uma live solidária. E lembrando que, anteriormente, antes de existir a Rádio 9 Metrô, esse cara que eu costumo chamar, que ele é um louco, né? O Júnior Belo, ele tem um projeto que ele faz... Se a Rádio 9 Metrô tem 4 anos, quantos anos tem o projeto Shakur? Tem 4 e 5 meses. 4 anos e 5 meses, que é o projeto que nós ajudamos todas as crianças no Cristal. E acabou tendo uma junção, né? Junto com a Rádio 9 Metrô. Com a Esquina Democrática, né? Esquina Democrática, junto com todos os eventos que a gente faz. E é uma parada que a gente coloca o coração... Na realidade, assim, né? Nesse projeto, né, Júnior? Então, você que está doando hoje, é uma live solidária. Aqui no canto direito da tela, aqui está o QR Code para você fazer a sua doação. E tudo, toda a mensagem que você mandar vai para o amigo que vai aparecer na tela agora aí. Tudo com ele. Alô, Mauricinho Vibra. Alô, Papito. Salve, rapaziada. Recebi o chamado de vocês. Satisfação imensa, satisfação imensa. Tamo junto. Olha aí. Yeah. Obrigado. Alô, yeah. São poucas, mas são de verdade. Obrigado, gente. É o seguinte, frisando, então, no canto direito da tela está o QR Code. Ou você pode chamar no WhatsApp 51-980-228-228. 51-980-228-228. Faça a doação. Né? Qualquer doação já é grande coisa. Às vezes a gente fica pensando, né? Pô, mas eu queria doar, mas eu só tenho tantos quilos de arroz. Pode ser. Pode ser. Gente conversa aí, chama no WhatsApp 51-980-228-228, porque o nosso pouco pode ser o muito de outras pessoas. E esse projeto só é possível através dos nossos apoiadores, né? Mandar um abraço aqui para Project Som, onde a gente está aqui, qualidade muito. Total. Eita, qualidade palma total. Aqui. Abraço para a rapaziada. A Win Love Style, Transmutar, isso? Empório São Pedro, Rede de Hotéis Master, Planalto Encomendas, Salazar District, Artesano Café Bistrô, coisa linda, toda a rapaziada fortalecendo aí. E é o seguinte, Júnior, como foi a situação de chamar aí, de chamar a rapaziada, chamar os convidados, como é que foi essa ideia aí, conta pra gente como é que foi. Tá aí, então, vamos lá, o pessoal tá perguntando cadê o Renato? Como é que surgiu essa ideia, um projeto que a gente construiu lá no estúdio 9 Metrô, na salinha do lado, onde fica ao vivo, tem uma salinha do lado. Estávamos em reunião e a gente criou esse projeto e pensamos em vários nomes. O primeiro que veio na cabeça foi Renato da Rocinha. Pegamos o celular na hora. Renato,
Estamos criando um projeto live show de entrevista, um projeto beneficente, que está rolando todo sábado, quentinha, do Lelê. E a gente está criando um projeto aqui para unificar as coisas. Me diz a hora e a roupa que eu tenho que estar. Foi cara, essa é louco, a resposta. Né? Homem demais, cara. Foi essa a resposta. Me diz o dia, a hora e a roupa que eu tenho que estar. Renato da Rocinha aceitou de pronto. E, cara, isso nos deixa muito lisonjeado, agradecido, honrado. Então, o artista saiu do Rio de Janeiro para vir para Porto Alegre fazer um programa com a Nova Metrô. Ele que já esteve por lá inúmeras vezes, batendo um papo, enfim. Queria agradecer de verdade, vamos agradecer para ele aqui, mas quero agradecer de verdade o respeito com a família Nova Metrô, que isso é respeito, né? Respeito com uma rádio que luta por um samba, luta por um segmento, luta por, enfim, por uma ideologia que a gente quer levar para a FM. Você que está olhando, pô, por que esses caras não estão na FM? A gente quer, a gente quer. Calma, daqui a pouco a gente tenta de novo, é. Mas eu queria falar para até com a rapaziada aqui, porque eles que vão chamar o convidado. Eu sei que essa música está no repertório de vocês, que vocês cantam para... Tá o show morno, coloca ela, o bicho pega. A gente canta essa música aí quando a gente está sentindo que está caindo um pouquinho o clima do samba. Vamos para a segurança. Aí a gente toca essa música é sensacional, que a galera quando escuta o solo da música já vem, já muda o clima, já muda o rosto de todo mundo. Ele teve uma felicidade imensa nessa música, a interpretação e a gravação da música ficaram sensacionais e pra gente é uma honra estar agora participando disso aqui com esse cara. Primeira vez que estão tocando com ele? Primeira vez que o Samba Lelê, sim, está tocando com ele. E o Sunset pega fogo, né, Igor? Com essa música, o Sunset pega fogo. Vamos chamar o homem? Vamos chamar. Vamos lá? Demorou, bora. Só se for agora. Bora. Com muita honra e muito prazer, a gente chama aqui pra cantar pra vocês, diretamente do Rio de Janeiro, Renato da Rocinha! E a minha tu pra cobrir minha cabeça, o meu guarda-roupa é feito de uma só gaveta e mora lá o passarinho verde da esperança. Quem tenta incessantemente alcança no balanço das andanças, aprende a sobreviver. Quem tenta incessantemente alcança no balanço das andanças, aprende a sobreviver. Simbora! Vida dolorida pra lá de sofrida, pra encher a barriga é preciso suar. Banho de caneco, partiu pro boteco, pagode e cerveja pra anestesiar. Valeu-me poderoso Deus, olhar esse pobre aprendiz. Eu não tenho dinheiro, nem carro maneiro, meu samba me basta, me deixa feliz. Valeu-me poderoso Deus, olhar esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro, mas eu sou feliz. O meu castelo tem um quarto só. Samba Lelê, Rádio Nova Metrô, vamos juntos. Alô, Porto Alegre. Meu guarda-roupa é feito de uma só. E mora lá o passarinho verde da esperança. Quem tenta incessantemente alcança no balanço das andanças, aprende a sobreviver. Quem tenta incessantemente alcança no balanço das andanças, aprende a sobreviver. Vida dolorida pra lá de sofrida, pra encher a barriga é preciso suar. Banho de caneco, partiu pro boteco. Oba! Valeu-me poderoso Deus, olhar esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro, meu samba me basta, me deixa feliz. Valeu-me poderoso Deus, olhar esse pobre aprendiz. É, não tenho dinheiro. Alô, Porto Alegre geral aí, ó, vambora. E lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá. Samba Lelê! E lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Alô, Junior Belo! Tamo junto, irmão! E lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. No balanço das andanças, aprendi a sobreviver. E lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Bonito demais! E lá, lá, ia.
castelo tem um quarto só. Que maravilha, que privilégio. Obrigado, Samba Lelê, pelo convite. Eu fiz o meu último, eu estava conversando aqui, né? O meu último show foi em Porto Alegre. Como é que era o nome do lugar mesmo lá? É o Samba do Cessé, né? Samba do Cessé foi o meu último show no dia 15 de março. No dia 16, quando nós chegamos no Rio, já de manhã, já com a notícia de que tinha que ficar em casa. E desde então a gente está em casa, né, meu irmão? Sem poder trabalhar, enfim. Mas, e aí, a primeira viagem que eu faço, agora com essa, com essa volta, né, aos pouquinhos, exatamente para Porto Alegre. Eu amo essa terra aqui. Seja bem-vindo. E isso não é à toa, não, meu irmão, que essa terra aqui sempre me recebeu com muito carinho. Muito obrigado. Tamo tá junto. Aí. Vamos conseguir de mais som? Vamos lá? Vamos embora. Vamos embora? Ah, então faz aquele Fá maior para mim. Tchac, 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 tchic, tchic. Ê, coisa boa! Mandar um abraço para meus irmãos da família Félix. Só gente eu boa. Amo muito. Só alô, Gibão, alô, Glorinha, alô, Benhur. Alô, Cássio, alô, Renan. Só família, só família. Simbora! Pretas, brancas e morenas, tenham pena de mim. De mim, pretas, brancas e morenas, pretas, brancas e morenas. Vai! Tenham pena de mim, simbora, gente. Tenham pena de mim, pretas, brancas e morenas, pretas, brancas e samba, lelê. Tenham pena de mim, eu quero ouvir. Tenham pena de mim, pretas, brancas e morenas, pretas, brancas e morenas. Tenham pena de mim, tenham pena. Pretas, brancas e morenas. A preta Olivia me mandou embora do apelar da praça Sans Pena. Levou toda a minha mobília, recorri lá na Corte Suprema. Prometi uma pena Rocinha, mas a preta só quer Ipanema. Tenham pena de mim, pretas, brancas e morenas. Pretas, brancas e morenas. Balança, balança, balança. Tenham pena de mim, do jeito que a gente gosta. Tenham pena de mim, gente. Brancas e morenas, pretas, brancas e... É! Tenham pena de mim, tenham pena de mim. Pretas, brancas e morenas. A branca Bianca quase quebra a banca, de tudo me arranca e vai pro botequim. Me espola, me espanca, me bota na tranca. Cuida das crianças, mas pede um din-din. Morena, Lorena, sempre rouba a cena, tão bela e serena. Mas quer ver meu fim? Tenham pena de mim. Pretas, samba, lelê, simbora! Pretas, brancas e... Ih, compadre, aí! Tenham pena de mim, simbora, gente. Tenham pena de mim. Pretas, brancas e morenas. Pretas, brancas e morenas. Tenham pena de mim. Tenham pena de mim. Pretas, brancas e morenas. A preta Olivia me mandou embora do apelar da praça Sans Pena. Levou toda a minha mobília, recorri lá na Corte Suprema. Prometi uma pena favela, mas a preta só quer Ipanema. Tenham pena de mim, pretas, brancas e morenas. Pretas, brancas e... Que balança, hein? Tenham pena de mim. Alô, Porto Alegre. Tenham pena de mim. Alô, Brasil. Pretas, brancas e morenas. Coisa boa. Pretas, brancas e morenas. Tenham pena de mim. Brancas e morenas. A branca Bianca quase quebra a banca, de tudo me arranca e vai pro botequim. Me esfola, me espanca, me bota na tranca. Cuida das crianças, mas pede um din-din. Morena, Lorena, sempre rouba a cena, tão bela e serena. Mas quer ver meu fim? Eu pena de mim. Pretas, balança, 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 balança. Pretas, brancas e... Tenham pena de mim. Tenham pena de mim. Pretas, brancas e morenas. Pretas, brancas e morenas. Tenham pena de mim. Tenham pena de mim. Pretas, brancas e morenas. Que isso, hein? Chegou chegando. Pai de energia. Obrigado. Que isso. Estamos aqui ao vivo com Renato da Rocinha e Samba Lelê. Obrigado à grande audiência aí no nosso programa de estreia. Obrigado, Renato. Obrigado a vocês, cara. Eu sou muito grato aí ao Júnior Belo. Quando eu conheci esse cara, achei que ele nem existia, bicho. Falei, cara, tu existe? Porque, poxa, no meu primeiro disco, tem tanto tempo, tem uns 10 anos atrás,
ele colocou o disco, o meu primeiro disco, no canal. Verdade. Pô, deu um mó levante aí no meu trabalho. Eu só tenho a agradecer, irmão, o que você vem fazendo pelo samba, pelo pagode, pela música ao longo desses anos todos aí. Você é uma referência. Hoje eu vejo, graças a Deus, um montão de páginas. É, um monte de páginas, né? De samba e pagode, o que é muito bom. Muito. Mas você é pioneiro, cara. Que você legal, é pioneiro, cara, nessa onda de... Veterano. De, é, você é veterano, né? Você é pioneiro nessa onda de divulgar o samba, o pagode, na internet. Sim. Né? Que até então era uma coisa muito distante para nós, quando exato, o YouTube começou, que a gente não sabia ainda mexer, ainda era uma ferramenta muito nova na época. E o seu canal já era uma coisa que estava à frente, né? Então, legal, a gente, por exemplo, quando a gente queria ouvir um disco antigo, um disco de samba que a gente, às vezes, não tinha, pô, tinha no canal desse cara. Ele tinha disco que ninguém tinha, bicho. Verdade, cara, tinha muita coisa. Muito legal, obrigado. Vamos junto. Renato, vou pedir para te sentar aqui. Sim. Fica à vontade. Com a poltrona nessa aqui. Pessoal, obrigado a todos que estão aí. Programa de estreia, live show Nova Metrô, Samba Lelê, Renato da Rocinha, diretamente do Rio de Janeiro. Ele que teve live anteontem, já vai falar sobre isso. Teve live anteontem, ontem ele estava na do Xande, mês passado estava no Jorge Aragão. Tá correria a vida do Renato, mas mesmo assim ele estava aqui com a gente, né, Zé? É isso aí, cara. E é uma satisfação enorme, né, ter esse... Muito. Esse cara que... Se a gente não tocar a música dele na programação, dá problema, né? Dá problema. Se dá a gente problema. Não tocar, dá problema. A gente viu um vídeo semana passada que arrepiou o compositor. Qual é o nome do compositor de Castelo de um Quarto Só? Vini Santa Fé. Demais, assiste aí um pagode, o Renato da Rocinha no chão e o compositor do lado dele. Foi arrepiante, o pessoal chorando, é um negócio louco. Tá na página até do Resenha do Samba que eu já vou mandar um abraço aqui. Certo, lembrando que no dia 24, você que tá curtindo aí, tá gostando, dia 24 agora de agosto. Tem a próxima. Tem uma super atração também, do mesmo gabarito, né? Mesmo, dá para mostrar na tela já? Dá para mostrar na tela aqui? Vamos segurar. Será? Já foi. Tá aí. Olha aí. Melete e Magal, Magal e Melete, aqui com a gente dia 24 no programa Live Show Nova Metrô. Então, você que é fã do Clariô, tá aí. Um grande programa, live beneficente com Magal e Melete, que acabaram de mandar um vídeo pra gente aqui, amanhã a gente já vai botar no ar. Beleza? Zé, passa aí pra gente aí a parte social, QR Code no canto da tela, WhatsApp. É, lembrando que tá aqui, ó, no canto direito de vocês, aqui no esquerdo nosso, você pode ajudar a contribuir e também pode chamar no WhatsApp da Rádio 9 Metrô, 51-980-228-228. 51-980-228-228. Cai direto lá com o Papito e o Papito resolve já essa questão com vocês, né, Maurício? Linda, liga já, liga já. É isso aí. E já tem uma galera aqui doando aqui, ó. Deixa eu mandar um abraço pro Cris. Eu tô pegando aqui certinho, mas o Cris doou aí 10 quilos de arroz, como caramba, eu disse aí, ó, 10 quilos de arroz é muita coisa pra galera aí que tá precisando, já dá pra fazer aquela marmitinha, né? Bom, é isso que eu ia falar agora aqui, eu queria saber com a produção aí, até pra ti, Renato, queria saber da produção aí se aquele vídeo surpresa vai sair um áudio pra gente aqui, aquele vídeo surpresa? Vai? Vê pra gente aí, mas só pra falar pra vocês, todos os sábados, o Samba Lelê tem um projeto social que ele entrega quentinha no centro de Porto Alegre, nos bairros de Porto Alegre. É um projeto muito bacana que o Lelê faz. Fala para a gente rapidinho, Lelê. Arrecada alimentos, leva lá para os jangadeiros. Isso aí não está no protocolo, parceiro. Fala para a gente. Fala, quer me derrubar? Presidente. Fala, presidente. Então, a gente, de tanto ir trabalhar e ver Porto Alegre parada completamente e... Pensei de uma maneira assim, como que esse morador de rua vai pedir comida para quando a parada está fechada, né, Renato? Em Porto Alegre, tudo fechado, para quem esse moleque vai pedir comida? Aí fui lá no clube, onde eu frequento, falei com o cara da cozinha e falei, faz aí umas 100 quentinhas, 150 quentinhas, que eu vou pagar e vou pedir dinheiro para meus parceiros de clube, meus parceiros de grupo, meus parceiros de Samba Lelê. E chamei o Bolacha, Igor, Mozo, mano, aqui, para a gente entregar essas quentinhas no centro. Se eu ia arrecadar dinheiro ou não, ia ficar por isso mesmo. No fim, a gratidão foi tão grande que eu arrecadei mais do que eu gastei. E aí me deixou no compromisso que, como sobrou dinheiro, eu fiz o outro sábado. E fiz o outro sábado. E fiz o outro sábado. E aí, não escapei mais disso. E hoje eu faço todos os sábados. Palmas.
No último sábado, Israel, que é meu parceiro. Quantas de vídeo, foi entregues nesse último sábado? Foi 400 quentinhas no último sábado. Que homenageamos isso, o pagode, hein? Do Pirica, a Sassi da Tuca e todos os moradores do centro de Porto Alegre. Então, um monte de gente em Porto Alegre, Ilha dos Marinheiros, Bom Jesus, Conceição. A gente vem entregando desde o dia 15, Renato, que tu parou de fazer show, a gente começou a entregar todos os sábados. Quando faltou comida, eu falei um sábado, mas no outro eu já vim de novo. Então, e a rádio me ajudou muito nesse trabalho e teve algumas oportunidades que foram entregar junto comigo, que foi aquele vídeo que a gente viu no início. Beleza. Isso, eu tenho uma dúvida muito grande. Na verdade, são duas dúvidas. Uma, se vale a pena postar, e eu já resolvi essa dúvida, que vale sim, porque tem muita gente em casa que tem vontade de ajudar e não sabe como. Falta a atitude e eu postando, também, né? A rapaziada veio e contribuiu. E a outra dúvida que eu tenho é o seguinte: quanto mais eu estou feliz, ou a gente que recebe está feliz, exato, do que eu? Então, assim, é muito gratificante entregar ou receber? Não sei, essa dúvida ficou no ar para mim. Eu estou muito feliz com tudo isso e agradeço a rádio, agradeço a rapaziada do Samba Lele, que sempre me ajudou. E agradeço aqui, Júnior, vou quebrar esse protocolo, já que tu quebrou essa parada aí, parceiro. Muito obrigado a todos aqueles e gratidão que me ajudaram com um quilinho de arroz, com um quilinho de sal, com azeite. E o Flávio do Jangadeiros, o Fábio Canali, que nos dá um apoio lá em São Paulo. Todo mundo que ajuda. Se eu falar um, eu vou acabar esquecendo do outro, vai dar problema aqui, então bora pra gente. Tá aí. Então, sobre isso, toda a doação que está entrando hoje está indo diretamente para a conta do rapaz que faz o alimento, do rapaz que faz as quentinhas todos os sábados. Marilê, pega essa mensagem aqui, que carinhosa aqui para ti, mensagem para o Lelê, carinhosa, presta atenção aí. Opa, que isso, parceiro, quebrou o protocolo. Oi, pai, eu acredito que tu nem saiba que eu tô gravando esse vídeo, mas tudo bem. Eu queria te parabenizar por toda a ação social que você tá fazendo, por toda a dedicação com o Samba Lelê, e principalmente te falar que eu tenho muito orgulho de poder te chamar de pai. Eu tenho muito orgulho de ti, pai. Fazendo toda essa ação social, ajudando todo mundo. É um cara de um coração incrível, um coração gigante, um coração bom. Eu te amo muito, conta sempre comigo. Obrigada por tudo. Aê! E ela já está contratada para ir para a rádio, né? Vai virar comunicadora, que a verbalização dela vai te contar, né? É emocionante. Marca o homem, hein? Traz para nós aqui, parabéns. Quando ele vai... Você está curtindo a live, está achando bacana? Quer virar nosso apoiador? Quer virar nosso apoiador? Chame também, inclusive, o Mauricinho lá nas redes sociais ali, através do WhatsApp 51980-228-228 e vire nosso parceiro também nessas lives. Júnior. Isso aí. Pessoal, quer música? Já já eu vou falar dos presentes. Tem uns eu já vi aqui, que enquanto a gente estava falando, ele já pegou um ali, já deu uma olhada. Pô, bacana. Vamos de som, vamos de música. Samba Lelê, Renato da Rocinha, ao vivo na Nova Metrô. Simbora! Coisa boa! Moro lá, depois do final da linha. Minha casa é quarto, sala, banheiro e cozinha. Não tem condomínio nem paga aluguel. Não, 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 não. Lá, sou negro rei. Comunidade se amarra na minha. Sou considerado amigo e irmão. É por isso que eu moro lá. Aonde, gente? Depois do final da linha. Graças a Deus. Minha casa é quarto, sala, banheiro e cozinha. Não tem condomínio nem paga aluguel. Não, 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 não. Lá, olá, sou negro e minha negra. E a comunidade se amarra na minha. Sou considerado amigo, irmão. Olha o breque, é lá na esquina, depois do boteco do China, que a rapaziada fica de butuca e muito ligada na situação. A porta está sempre aberta pra quem chega, e tudo que tem é exposto na mesa. Casa de malandro não entra ladrão. Não, não, vem! Casa de malandro, casa de malandro, casa de malandro não entra ladrão.
malandro, casa de malandro não entra ladrão. É por isso que eu moro lá, oh, lá depois do final da linha. Simbora, gente! Minha casa é quarto, sala, banheiro e cozinha. Não tem condomínio nem paga aluguel. Não, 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 não. Lá, oh, lá sou meu rei, minha rei, minha rainha. E a comunidade? E a comunidade se amarra na minha. Sou considerado amigo, irmão. Olha o breque. É lá na esquina, depois do boteco do China, que a rapaziada fica de butuca e muito ligada na situação. A porta está sempre aberta pra quem chega, e tudo que tem é exposto na mesa. Casa de malandro não entra ladrão. Balança, balança, balança. Casa de malandro. Sim. Casa de malandro. É, gente. Casa de malandro não entra ladrão. Casa de malandro, casa de malandro. Vou pedir meu cavalo, meu padeiro. Casa de malandro. E aí você em casa? Casa de malandro, vem. Casa de malandro, casa de malandro. Casa de malandro não entra ladrão. Palma da mão, palma da mão. Casa de malandro, casa de malandro. Casa de malandro não entra ladrão. Casa de malandro, vem. Casa de malandro. Vem com que a gente gosta. Casa de malandro não é ladrão. Se mede com a gente. Casa de malandro. Casa de malandro. Alô, Sabadelê. Casa de malandro não é ladrão. É por isso que eu moro lá. Pô, coisa boa, que saudade. Rapaz, saudade de fazer isso. Renato, deixa eu te pedir um favor. Tem uma prima minha que tá de aniversário hoje e ela é muito fã tua. Ela tinha pedido para tu cantar Castelo de Quarto Sol, no final não deu tempo da gente falar. É a Tirsá. Tirsá? Ela está de aniversário hoje. Tirsá, olha, um beijo para você. Feliz aniversário, que Deus te abençoe, com muita saúde, com muita luz. Obrigado pelo carinho, por curtir o meu trabalho. Isso me deixa muito feliz, tá bom? Felicidade para você. Ô, meu irmão, pô, obrigado. É verdade. Tá aí, cara, que é isso. Vamos chamar o nosso amigo Mauricinho Vibra? Alô, opa, Maurício! Pito. Lê os recados pra gente, que pessoal, tô sabendo, o pessoal quer música. Acabei de entrar aqui, pessoal quer música. Estou chegando. Uma galera aqui mandando mensagem através da transmissão aqui, ó. Hoje é meu nível também, a Sara, a Tatiana ligadinha também, o Carlos Freitas. Caramba, muita gente aqui. Pagonejando ligadinho, Márcia Sena. Caramba, aí, ó. Júnior Bela é velha guarda, merece respeito. Jesse Oliveira. Veterano, hein, Júnior? Tá aí, coisa linda. E também mandar um abraço pra galera que tá sempre apoiando aí, compartilhando. Deixa eu mandar um abraço pra galera aqui, ó, das páginas. Leandro Brito, Pagodeiro, Resenha do Samba, RRD Samba, Trechos do Pagode, Pagodeando, WFA, Pagonejando, Isso é Pagode, todas as páginas que estão fortalecendo sempre a Nova Metrô. Muito obrigado pelo carinho, gente. É isso aí. Também agradecer a página Personalidades do Samba, que está aqui presente hoje com a gente aí. Mais uma página de samba. Pessoal, quero agradecer a todos que estão fazendo a sua doação. Aqui no canto direito da tela tem o QR Code. Você colocando o seu celular aí, vai ser direcionado para o WhatsApp 51980-228-228. Como preferir, 980-228-228, com 51 antes, ou no QR Code, você vai chegar ali onde o Mauricinho Vibra está e vai estar colaborando com a gente nessa live. Posso pedir mais músicas aqui? O pessoal quer música. Opa. Bora. Vamos de som? Vambora. Dá pra fazer aquele som maior? Ah. Malandreado, hein, compadre? Esse samba eu gravei num projeto chamado Samba Social Clube Nova Geração, que tem João Martins, Gabrielzinho de Irajá, Juninho Tibau, Grupo Arruda, Grupo Galo Cantor, só cobra que asa, né, meu pai? Esse projeto foi maravilhoso, levou a gente por esse... ajudou o nosso trabalho a correr por esse Brasilzão aí. E fala sobre essa nova geração que tá aí. Já nem é tão nova assim, né? Mas... a gente tá na caminhada, né, compadre? Isso aí. Tamo na caminhada. E é mais ou menos assim, ó. Chegou no pagode baiaco,
cantor sincopado comigo. Juninho juntou com o DiCaprio. O samba tá bom. Pediram partido pro Pipa. Foi quando o Chacrinha chegou, cantando o mais novo sucesso do galo cantor. Chegou no pagode, chegou no pagode baiado. Vem, gente! Cantou sincopado comigo. Olha que o Juninho juntou com o DiCaprio. O samba tá bom. Pediram partido pro Pipa. Foi quando o Chacrinha chegou, cantando o mais novo sucesso do galo cantor. Oi, oi, sambas! Os sambas da cidade hoje tem algo mais. Gente que faz um samba novo de raiz, que faz feliz a mocidade de toda a idade, de todo canto. Samba lelê, o verso do Vantuí, você vai gostar de ouvir. Repique do Jorge André, e o povo a dizer no pé. Suor, cor e palmas, lavando minha alma. O tom e o compasso que traçam os passos, seguindo na história. O verso de quem? O verso do Vantuí, você vai gostar de ouvir. Repique do Jorge André. Samba lelê na área, vai dizer. Rádio Nova Metrô. Suor, cor e palmas, lavando minha alma. O tom e o compasso que leva aos passos, seguindo a história. Chegou no pagode, chegou no pagode baiaco. Olha que tanto sincopado comigo. Juninho juntou com o DiCaprio. O samba tá bom. Pediram partido pro Pipa. Foi quando o Chacrinha chegou, cantando o mais novo sucesso do galo cantor. Os sambas da cidade hoje tem algo mais. Gente que faz um samba novo de raiz, que faz feliz a mocidade de toda a idade, de todo canto. O verso do Vantuí, você vai gostar de ouvir. Repique do Jorge André, e o povo a dizer no pé. Suor, cor e palmas, o tom e o compasso que traçam os passos, seguindo a história. Com o verso de quem? O verso do Vantuí, você vai gostar. Tá gostoso, tá bonito? Repique do Jorge André. Alô, artesano! O povo a dizer no pé. Salazar, district, é, lavando minha alma. O tom e o compasso que traçam os passos, seguindo a história. O tom, o tom e o compasso que traçam os passos, seguindo a história. Olha que o tom e o compasso que traçam os passos, seguindo a história. Tá aí. Samba de João Martins e Inácio Rios, que eu gravei no meu segundo disco e gravei nesse projeto, projeto Samba Social Clube Nova Geração. Tá aí. Pessoal, obrigado a todos. Bombando a live aqui, acabei de ver. Muita mensagem chegando. Obrigado por estar compartilhando, curtindo esse projeto novo, um grupo de Porto Alegre, um artista do Rio de Janeiro, transmitido para o Brasil inteiro. Esse é o projeto piloto. Já pediram aqui, e eu quero também fazer esse pedido, depois Castelo de um Quarto Só, de novo, para entrar na programação da Nova Metrô e a gente rodar todos os dias lá. Samba Lelê e Renato da Rocinha cantando junto. Já, já a gente vai fazer. Mas deixa eu... Posso fazer aqui o meu fiasquinho? Tá tudo mudado. Hoje a gente só tá quebrando o protocolo, cara. Faz o teu fiasquinho, Posso José fazer Belinho. Fiasquinho? Faz teu então fiasquinho. Tá aqui. Maurício, se liga aí que tem os textos aí. Bora. Renato, sei que tu tá de olho aí nesse boné. E é um presente para ti, da Salazar District. Olha, tá, eu quero agradecer a Salazar District por esse boné. Eu tava aqui namorando ele e o parceiro lá, eu não sei o nome dele, mas ele me chamou. É o Andinho. Ah, o irmão do Andinho. Cara, ele me chamou lá dizendo que tinha um presente para mim, um boné. Boa. E olha, obrigado, tá? Adorei. Eu quase não gosto de boné. E é lindão, cara. Pô, parabéns. Show tá de bola. Aí. Eu já tava de olho já. Daqui a pouco Salazar. Já tava de olho já. Eu ia levar já pra mim. Já ia? Também ganhei um ontem. Também, né? Isso. Porra, ganhei um ontem também. Valeu, Salazar. Já usei ontem, inclusive, o Dia dos Pais. Um boné da Rádio Nova Metrô pra ti. Obrigado. Esse aí, fala aí, Lelê. Nem tu tem esse aí, né? Hã? Nem tu tem o da Nova Metrô ainda. Nem eu tenho. Isso aí, eu só ganho se for na rádio. Eu fui na rádio 5 vezes e não ganhei nenhum, né? Pô, valeu. Vou deixar aqui. Bonezinho. Tá aí. Eu vou usar já, já. Bonezinho Samba Lelê. Opa, aí. Esse é boné de ouro, né, parceiro? Rapaz, esse vale muito. Esse aí é obrigado, qualidade. Gente. Obrigado já por esse carinho máscara, aí. Agora tá boné também, né? Obrigado, obrigado de verdade. Pô, tá vou aí. Usar todos eles, claro. Tá aí, e marcar a galera aí. Tá aí. E também tem All In. Tá conseguindo pegar aqui, ó. All In
Alô, te Lelê. Mandou, eu acho que eles sabiam que tu ia vir com um tênisinho parecido. Pois é, rapaz, All-in, olha isso. Presentinho pra ti aqui. Olha isso. É que esse é diferenciado. Obrigado. Né? É. All-in, All-in. Obrigado. Obrigado aí pelo pisante. Que... Aí. Bom que agora voltando da quarentena, né? Malandreado. Já tem tênis pra fazer um show. Né, irmão? Entendeu? Tênis, boné novo. Obrigado, obrigado pelo carinho. Pô, um muito abraço lindo. Pro Lelê. Show de Lelê bola. Lelê de Capão, né? Aí. Alô, Lelê. Tamo junto. Lelê. Zé, o que mais tem até? Tem mais? Tem uma comidinha boa aí. Tem mais, que essa gente... comidinha que a gente tá dando uma olhada, que isso aqui a gente só come no Rio de Janeiro. Tô acostumado a ver só no Rio de Janeiro, que é o pessoal da Artesano que tá aqui. Boa. Desde o início, antes mesmo de começar a live, nos servindo aqui. Ei. E tá aqui, né? As meninas vieram trazer. Olha só aqui na tela passando, ó. Aí, Zé. O que, que é, Janete? É. Diferenciado. Que balanço, hein, Janete? E aí, Maurício? O que, aí, que Zé, você quer dizer? Artesano trabalha com gastronomia artesanal, parceiro. Tá fazendo tudo o happy hour nosso aqui hoje, né? Aí. Olha. É o seguinte. Eu posso levar essa caneca também? Pô, caneca bonita dessa, artesano. Obrigado, tá? Já é obrigado. Tua, parceiro. É o seguinte, deixa eu concluir aqui. O artesano, o Café Bistrô, trabalha com gastronomia artesanal. Com a ideia de algo feito à mão. Feito por pessoas para pessoas. Dos pratos quentes e frios, petiscos, bebidas ao atendimento, tudo é feito com muito carinho. E cuidado, sigam lá as meninas Artesano Café Bistrô Poa no Instagram. @ Artesano Café Bistrô Poa. Fica Maurício, lá na Venâncio Aires 144, Zé. É, muito obrigado. E eu queria que tu falasse também desse tênis da All-in que mandou. Como é que funciona? Que não é qualquer tênis, né, mano? É, o tênis é diferenciado. É, esse texto é lindo. Esse texto é lindo. Aí, ó. Bota emoção. Vambora. Já pensou em usar o tênis confortável, macio, leve, lindo e que traz benefícios para a saúde? Pensando nisso, a All-in desenvolveu Soft Shoes. É, com tecido transpirável, solado macio, magnetismo e IVL. Tá aí, ó. Que equilibra as energias, beneficia a circulação sanguínea e diminui as dores, viu, Israel? Feito pra ti aí, All-in Lifestyle. @ aí, ó, Instagram, @ All-in Oficial Brasil. Tá aí. E as redes do Salazar aí que mandou o presentinho pra Exatamente. Gente? Nosso parceiro. Na Salazar District, você encontra os melhores kits de roupa masculina, peças de marcas exclusivas e originais para você estar bem trajado. @ Salazar District. É isso aí, meu parceiro. Que isso. Logo, logo eu volto com outros apoiadores aí. Tá aí. Agradecer mais uma vez a você. Já, já a gente vai ler. Já, já o Maurício vai ler as mensagens que estão na live aí, vocês mandando perguntas pro Renato. A gente já fez um levantamento aí, um estudo. Inclusive, todo mundo sabe disso, que o pessoal em live quer ouvir música. Ainda mais uma live de uma hora e meia só. Né? Tem que ir de música. Isso aí. E antes de ir de música, eu quero fazer um desafio para você que tá em casa, que daqui a pouco vai ter uma brincadeira aqui também, né? Verdade. Com o Renato, mas eu proponho um desafio para você que tá curtindo. Dê um print da tela, né? Desse evento que tá ocorrendo hoje, plena segunda-feira. Larga a novela das oito, larga o Jornal Nacional. Dá um print da tela, marca a Rádio 9 Metrô, marca o Renato da Rocinha, marca também o Samba Lelê Oficial e o pessoal da Rádio 9 Metrô, pra gente continuar lendo depois, né? Com certeza. É toda mensagem que você puder mandar, vai dando print e marcando a Rádio 9 Metrô lá no Instagram. Júnior, lembrando, as doações estão chegando. Aqui o Cris Fraga doou 10 quilos e a Embaixadores 20 quilos, a galera de Rio Pardo. Que isso. Fortalecendo no arroz aqui pra gente fazer as nossas quentinhas. Aê. Tamo junto, valeu meu parceiro Cris e a galera da Embaixadores. Tá aí. Rapaziada, o que que vai sair aí? O que que vai sair aí agora? Vamos nela? Bora. Então vamos lá, vou cantar um samba que eu gravei no meu primeiro disco, aquele disco que você ajudou a propagar. E mais uma vez quero te agradecer, cara. Você não tem noção de como esse disco, na época em que ninguém sabia que era Renato da Rocinha, o teu canal ajudou a divulgar esse trabalho. Junto. Muito obrigado. E essa música deu título a esse CD. Vamos lá. Alexandre Chacrin e Flavinho Bento. 2009. Na verdade, acho que tu veio aqui primeiro, né? Foi o primeiro. Exatamente, foi quando a gente se conheceu. Era o locutor da Rocinha aí, isso, né? Isso aí, isso aí. E detalhe, eu preciso falar uma coisa muito importante. A primeira viagem que eu fiz de avião foi para Porto Alegre. Que isso? Caramba, mano. Quem me trouxe foi o Marcelo Amaro. O Marcelo Amaro que me trouxe. Eu fui. No aniversário do Alexandre. Alexandre Negão, que é... Que é colorado, Alexandre Negão. Sapopema. Porra, aniversário dele, lembra disso? Eu tava nessa festa. Tu tava nessa festa? Eu tava nessa festa. Isso foi, cara, final de 2008, sei lá, 2009, não sei. Onde foi, moço? Foi a primeira viagem. É pertinho. Desde lá o Grêmio vem ganhando deles. Você vê a história que eu tenho com Porto Alegre. Primeira viagem que eu fiz. No condomínio fechado. Primeiro lugar que eu cantei fora do Rio foi em Porto Alegre, cara. Que isso. Olha isso. Porto Alegre é mágico. Meu Deus do céu. Então vambora.
E essa música é dessa época aí, desse disco. Simbora! Alô, Chacrinha, alô, Flavinho Bento! Obrigado, Júnior Mello, obrigado, Nova Metrô. Obrigado, Samba Lelê. Obrigado, Porto Alegre. É uma coisa boa. Paguei a primeira rodada e já fui saindo. Um brinde levei de saudades da rapaziada. Dos velhos amigos fui me despedindo. Hoje no pé da colina vai ter batucada. E quando o samba começa não quer mais parar. É que eu vivi minha infância inteirinha aqui nesse lugar. Tem o Chico da Feira, Tânia Lavadeira, os moleques da Torre. Os malandros do alto, as minas do asfalto e os que vivem de pose. O Geraldo da Venda, o Tuninho do Gás. E a Bela Morena, que foi minha Eva da rua de trás. A pelada no campo, lá da Ribanceira. E aquela senhora que eu não lembro o nome já foi merendeira. Esse lugar tão gostoso, vem, que tanto lhe falo. É o subúrbio, é o morro, é a periferia, é a rua. Esse lugar tão gostoso, que tanto lhe falo. É o subúrbio, é o morro, é a periferia, é a rua de mão. Eu paguei, paguei a primeira rodada e já fui sair. Bonito samba, Lelê! Levei de saudades da rapaziada. Os velhos amigos, os velhos amigos, foi me despedindo. Hoje no pé da colina vai ter batucada. E quando o samba começa não quer mais parar. É que eu vivi minha infância inteirinha aqui nesse lugar. Tem o Chico da Feira, Tânia Lavadeira, os moleques da Torre. Os malandros do alto, as minas do asfalto e os que vivem de pose. O Geraldo da Venda, o Tuninho do Gás. E a Bela Morena, que foi minha Eva da rua de trás. A pelada no campo, lá da Ribanceira. E aquela senhora que eu não lembro o nome já foi merendeira. Esse lugar tão gostoso, vem, que tanto lhe falo. É o subúrbio, é o morro, é a periferia, é a rua de barro. Esse lugar tão gostoso, que tanto lhe falo. É o subúrbio, é o morro, é a periferia. Mas esse lugar tão gostoso, balança! Que tanto lhe falo. Do jeito que a gente gosta. Alô, Porto Alegre! Esse lugar tão gostoso, que tanto lhe falo. É o subúrbio, é o morro, é a periferia, é a rua de barro. Paguei a primeira rodada e já fui saindo. Mas eu não vou sair não, vou ficar aqui. Que tá isso, maluco, só depois. Minha nossa senhora. Que climão, cara, que climão. De verdade. Dá pra ver a felicidade no rosto da rapaziada também. É um prazer tocar com um cara que a gente curte, né? É um prazer estar junto com um cara que... Demais, cara, demais isso aí. Rapaziada, live show Nova Metrô. Projeto iniciando hoje, lembrando, próximo dia 24 de agosto. 24 de agosto, já largamos na tela agora. Já largamos na tela aí, Magal e Melete do grupo Clariô, que vão estar lançando uma música no final de agosto. Então eles vão fazer um pré-lançamento dessa música aqui com a gente no dia 24, juntamente com o Samba Lelê também, um grande projeto. Novamente Júnior Belo correndo na frente para pegar os lançamentos, né, Júnior? Ele me chamou, cara, eu vou fazer essa lançamento. Cara, tem dia 24 aqui, outro, né? Mas a gente vai falar no programa deles aqui, outro que só perguntou, Júnior, tu quer dia 17 ou tu quer dia 24? Não, dia 24, porque 17 vai ficar muito em cima. Melete, obrigado, Melete. Rapaziada, deixa eu fazer, vamos fazer aquela brincadeira? Tá, brincadeira que o Mauricinho adora? É o seguinte, só antes mandar um grande abraço aí, ó, pra Lúcia, que tá ligadinha do Empório São Pedro. É, falou Empório São Pedro, a melhor carne da Zona Sul de Porto Alegre. Só carnes selecionadas, meu parceiro. Também com churrasco na sexta, sábado e domingo. Tele entrega todos os dias da semana pelo telefone 3516-6468. Né? O Instagram é @EmporioSãoPedroZS. Abraço pra Lúcia, grande beijo aí pra toda a galera da Empório São Pedro. Que tá ligadinha. Os, a carne os ossos... é da melhor. É demais, cara. É de verdade, gente, né, Lelê? A gente foi Lelê. Lá. Sensacional. Cara, a gente foi lá sexta-feira, vários motoboys lá. O bicho tá pegando lá na Empório São Pedro. Um grande beijo também pra professora Fabiana dos Santos,
É o projeto Transmutar para Transformar. É, o negócio é de verdade aí, ó. Vai, uma plataforma digital que vai ser lançada dia 2 de setembro no www.institutotransmutar.com.br. Vou deixar o WhatsApp da Fabiana aí, 51994-159-392. Vou repetir, 51994-159-392, Transmutar para Transformar. Abraço também para Elementar Decorações e Cenários, responsável por todo esse cenário aqui. É, esse cenário, esse bonitaço, né? É, Elementar Decorações e Cenários. Um grande beijo para vocês que estão curtindo através do YouTube. Lembrando, amanhã tem transmissão aí. A gente vai estar retransmitindo essa live a partir das 10 horas. A partir das 10 horas da manhã no programa da Rádio Nova Metrô. Se você ainda não está inscrito no canal do Júnior Belo ou da Rádio Nova Metrô, se inscreva, ative as notificações e siga a Nova Metrô em todas as redes sociais, @ Rádio Nova Metrô. Tá aí, mano. Um abraço também aqui para o Planalto Encomendas e o Rede de Hotéis Master. Isso nossos aí. Parceiros também nesse projeto aí. Vamos lá fazer aquela brincadeira, Zé? Ah, agora eu quero ver, vai. Ai, ai, ai. Vamos botar na tela? Vou deixar pra ti, então, com o seguinte. Vamos lá, deixa. Porque ele vai ficar bravo com a gente, né? Vai, ele vai. Qual é o samba? Qual o Renato vai ter que acertar, mas eu vou pedir pro Igor também tentar ajudar ele aí. Tentar ajudar. Renato, ó, olha pra tela, se quiser ficar de pé, como tu preferir. Botaram na sacanagem, então. Qual é o samba? Brincadeira que a gente faz lá, né, na Esquina Democrática. Então a gente vai fazer aqui. Qual é o samba? Tem que adivinhar qual é o samba. Fazendo a leitura labial ali nele? É. Dá uma dica aí, quem é o artista. Põe de novo dá uma dica. Rápido, uma dica, música de Leci Brandão. Eu sei que música é. Eu sei. Eu sei que música é. Olha aí. Rapaz. Difícil? Difícil? Difícil. De novo, de novo. A última. De novo, última vez. Pô. Difícil, Renato? Difícil, cara. E aí, Igor? Eu sei que música é, ô Zé. Eu sou... Maravilha, beleza. Que isso? É essa música, hein? Que isso? Põe aí, põe o som aí. Tô pra leitura labial, então, hein? Coloca pra gente aí. Esse mar. Rapaz. Engraçado que ouviu na música, né? Uma cara de é que a latinha não ajuda também, né, cara? Essa latinha tá demolida, né? Fez uma cara de paisagem, fez uma cara de paisagem, natureza. É que a cara tá demolida natureza. Também, a cara não ajuda. Vamos pra segunda. Eu amo essa música. É, demais. Segunda tentativa aí, madrinha, segunda madrinha. Música. Vamos lá. Tá difícil pra caramba, hein? Fala o artista aí, Júnior, pra dar uma pista. Uma pista, Jorge Aragão. Eu sei que música. Ah, não. Ah, calma aí, cara. Porra, não é possível. Vai lá, vai lá. Eu tô lá. Tão ruim assim, bicho. Deu certo. Bota aí. Bota cara. De novo, vou de bota novo, de novo. Rapaz, olha isso, cara. Coisa de pele. Eita. Essa coisa de pele. Põe aí, vamos ver. Isso, bota aí pra gente. Boa! Jorge Aragão, assim, Marte. Ó, um a um aí, ó. Canção, um a um. Vamos pra terceira música aí. Essa é barbada. Música de Zeca Pagodinho. Ah, essa é barbada, já até sei. Qual é. Minha linda donzela. Não é prata nem é ouro. Opa. É uma coisa. O cara tá com porque a articulação é diferente. Oh, facilitei. O cara é cantor, né? Não, é, o cara é que tá ali. É cantor, ele é facilitei. Bota pra não, gente aí, faixa amarela. Som. Convidei bota. Ele pra fazer o fantástico com porra, isso. Fala. Cantor é cantor, né? Pô, legal. Tá vendo aí, pai? Tá, então, pelo menos duas eu acertei. Vamos pra 2-1, né? Vamos pra quarta aqui, 2-1. Essa eu não vou falar qual é o nome do grupo, já que vocês pegaram aí de barbada. Senão fica muito vamos barbado. Pra quarta música aí. Ah, tem uma quarta música? Olha aí, ó. Ah, essa tá difícil.
Emoção pra valer. O samba é alegria. Que isso? Que isso, meu? Caramba. Tem que chamar o Igor pra leitura labial. Bota com som, é. Bota com leitura som. Leitura labial do Fantástico no juiz, aquela quando fala. Pô, isso aí tá mesmo. Eu que tava no Fantástico, você não aí, acertou. A última, pra desempatar, 2-2, última música. Misericórdia. Essa é difícil. Vamos lá. É difícil essa? Vou deixar tu ganhar, hein? Porque tu é convidado, eu vou deixar tu ganhar. Foi. Papo de bola, papo de samba. Eita. É, facilitei de novo, hein? Facilitei de madrugada, novo. Madrugada, tá... compadre. Papo de samba. Não, depois. Tá aí, facilitou. O Maurício facilitou, o Zé... É que eu sou radialista, né, Júnior? Eu sou locutor, né, cara? Esse negócio de cantor eu deixo pro Mauricinho, né? Não, a gente vai enganando. Zé, eu acho que tu e o Maurício podiam trabalhar no Qual é a Música aquele do Silvio Santos. É, cara, só que a minha latinha tá meio... A latinha tá meio derrubada, eu tinha que botar uma maquiagem também, que nem naquela época lá, né, cara, pra ver se melhora, né? Coisa linda. Pessoal, vamos fazer mais um bloquinho de música e depois a gente volta. Já... Que horas são isso, Júnior? 6:30, recém. Não tem horário, tá, tem horário. Não, estamos horário. Vamos fazer mais um bloquinho de música e quando a gente voltar, a gente já vai passar aí. Queria mandar um abraço só pro Léo da Sunset Ball, que faz nosso pagode lá. Que aguenta a gente, aguenta os bebum até de manhã. E logo o Renato Rocinha vai estar fazendo um barzinho com a gente lá. Com certeza. E pro Rodrigo do Boteco Exportação também. Tá aí, abraço pro Rodrigo, abraço para todo mundo aí. Vamos de som, seguidinha, a gente volta aí. Para bater mais um papo com o Renato, vamos falar aí das lives. O Renato tá fazendo várias, 3 lives seguidas aí, o Renato. Pô, cara, é verdade. Obrigado, Jorge Aragão, obrigado, Xande, obrigado, Arlindinho, que foi a primeira live que eu participei. Na verdade, foi a do Samba da Feira, que é um samba que tem lá no Rio. É, inclusive, tu não tem noção do que é o samba lá, cara. O Samba da Feira é uma coisa absurda, é um samba gratuito, ao lado do Engenhão, do estádio do Engenhão. E grandes artistas, né? Ali, acho que, eu não sei, minha produtora me ajuda aí, Carol, que tá aí junto comigo. Lá cabem quantas pessoas, mais ou menos, ali naquele Samba da Feira? Umas 15 mil ali? Né? Cara, o Belo colocou 15 mil pessoas lá. É uma coisa maluca, cara, lá. Mandar um abraço pessoal do Samba da Feira, Eduardo, toda a galera lá do Samba da Feira. Inclusive, saiu uma música tua com um pique novo lá, né? Isso aí é gravada lá, exatamente. Exatamente, Samba da Feira. Não, esse cara aí sabe, porra. Porra, exatamente, lá mesmo. Então, eu participei da live do Samba da Feira e, na sequência, aí participei da live do Arlindinho. Enfim, vim participando de algumas lives aí. Agora estou aqui com o Samba Lelê, né? Em Porto Alegre, Rádio Nova Metrô. Cantar um samba que eu gosto. Bora. Sol maior, sol. Esse eu gosto muito. Ei! Salve, família Galo Cantor. Meu bem querer é meu xodó. Não sei viver sem ter você. Por isso abri meu coração pra te abrigar, te dar a paz e muito mais do que você um dia possa imaginar. Oi, meu bem querer, samba lelê. Do jeito que a gente gosta, hein? Não sei viver sem ter você, por isso abri meu coração pra te abrigar, te dar a paz e muito mais do que você um dia possa imaginar. Minha vida virou poesia em sua companhia. Estrela que brilha, ilumina o meu caminhar. Eis o pão que alimenta e sustenta toda a esperança. Não viva a tormenta, só viva a bonança. Por ter te dado a sorte de te encontrar, meu bem querer. Vambora, samba lelê. É meu xodó. Rádio Nova Metrô, Júnior Belo. Tamo junto. Sem ter você, por isso abri o quê? Meu coração pra te abrigar, te dar a paz. Muito mais do que você um dia possa imaginar. É que minha vida
vida virou poesia em sua companhia. A minha estrela que brilha ilumina o meu caminhar. Bonito, pai! Balança, meu bem querer. Meu bem querer, é meu xodó. Não sei viver sem ter você. Por isso abri meu coração pra te abrigar, te dar a paz e muito mais do que você. Geraldo Lalaiá pra ficar bonito, hein? Pessoal em casa também. Pra mim um mundo melhor, pra mim não existe prazer. Demora pra me envolver, a porta pro amor entrar. Jamais vou deixar de te amar, eu sempre vou te dar a paz e muito mais do que você um dia possa imaginar. Um dia possa. Vamos dançar separados, eu pra lá, você pra cá. Quando está descompassado, o melhor é se soltar. E nada de passo cruzado, coladinho nem pensar. Vamos dançar separados, eu pra lá, você pra cá. Homem, vamos dançar separado, eu já disse Cecília. Tipo vara de família separada. Vara de família separada. Vamos dançar separado, eu já disse Cecília. Tipo vara de família separado. Vara de família separado. Mas é que quem não dança pega na criança. Se não dança não vai acertar. Não tem tropeço, eu reconheço e pago o preço do DNA. Como dizia o jurista Antônio Maurício Velho Peixoto. Dançar separado, vamos não pensar no pé do outro. Bonito! Vamos dançar separado, eu já disse. Segura que eu quero ver. Vara de família separado. Para de família separados, vamos dançar separado, eu já disse Maria Cecília. Tipo vara de família separado, para de família separado. Quem não dança pega na criança. Bonito, cavalo. Se não dança não vai acertar. Reconheço e pago o preço dele, ai pai. Como dizia o jurista Antônio Evaristo de Melo Peixoto. Dançar separado, pra não pensar no pé do outro. Oi, vamos dançar separado, eu já disse Cecília. Tipo vara de família separada. Vara de família separada. E vamos dançar separado, eu já disse Cecília. Tipo vara de família separada. Seguinte, cavaco e pandeiro, cavaco e pandeiro. E vamos dançar separado, eu já disse Cecília. Tipo vara de família separado. Vara de família separado. Vamos dançar separado, eu já disse Cecília. Tipo vara de família separado. Que swing, hein? Oi, vamos dançar separado, eu já disse Maria Cecília. Tipo vara de família separado. Vara de família separado. E vamos dançar separado, eu já disse Cecília. Tipo vara de família separado. Vara de família separado. E vara de família separados. Vara de família separados. Vara de família separados. Vara de família separados. Samba Lelê! Que isso, cara! Que clima, cara! Live show Nova Metrô, programa de estreia Samba Lelê, Renato da Rocinha. Que clima, cara! Me deu uma saudade, pelo incrível que pareça. Vou quebrar protocolo. Alô, Maurício! Senti saudade da Esquina Democrática, irmão. Esse clima tem todo climão, o clima da Esquina Democrática. Realmente, Zé. Demais. Bateu uma saudade aquela que a gente, de tudo aquilo que a gente ainda não viveu. Exatamente, né, cara? Tá aí. Pessoal, estamos ao vivo aqui em Porto Alegre. Renato Rocinha chegou hoje. Volta amanhã, né, Renato? Amanhã eu tô de volta. Mas eu quero, em breve, poder voltar aqui em Porto Alegre para fazer show, boa, se Deus quiser. E aí a gente tem mais tempo para poder, né, fazer um churrasquinho daquele que a gente... Opa. Gosta. Que a gente gosta. E o churrasco daqui, gente, todo respeito. Demais, né? Mas o churrasco de Porto Alegre não dá, não. O bagulho é outra coisa. E o Lelê, ele faz uma costela Prime Rib. Na próxima vez vai experimentar a costela do Lelê. Na próxima vez, né? Mandar um abraço pro Gibão, o pai lá dos irmãos Félix, o Gibão, que também faz uma costela também de responsa também, Gibão.
E eu quero agora conhecer aí o churrasco do meu pai. Do Lelê, Lelê brinca. O Lelê brinca. Que o negócio Lelê é sério também. Pessoal, deixa eu falar aqui rapidinho com o Renato. Renato, queria que tu falasse pós-DVD, queria que tu resumisse aí esse sucesso. Muita gente conhece o teu samba através de Castelo de um Quarto Só, mas lógico, tem toda uma história antes. Mas eu queria que tu falasse desse pós-DVD. Como é que foi esse DVD? A gente fez uma entrevista lá no estúdio da Nova Metrô. Falamos do DVD que já estava feito e ia ser lançado. Não tinha sido lançado ainda, foi em 2017 para 2018. Ou 2018 para 2019 que a gente fez essa entrevista. Isso aí. 18 para 2019, isso. E aí a gente conversou, estava para sair Castelo de um Quarto Só, né? Hoje ela tem 13 milhões de acessos, 13 milhões de acessos, Castelo de um Quarto Só. Eu queria que tu falasse desse projeto que foi gravado lá no Rio de Janeiro. Então, esse DVD foi gravado com a intenção de comemorar os meus 40 anos de idade. Em 2018 eu completei 40 anos e por isso que a gente gravou em setembro. A ideia era gravar no dia do meu aniversário, mas não foi possível por conta do local que a gente gravou o DVD, não era possível gravar na sexta. A gente gravou no domingo, dia 23 de setembro. Foi um DVD idealizado. A gente já pensava nesse DVD há uns dois anos e pouco, eu e a minha produtora, Carol, que foi quem produziu a produção geral desse DVD. Que legal, é Carol. É dela. Sem ela, não teria feito esse DVD lindo aí. Então, a gente idealizou o DVD dois anos. E aí, quando chegou em 2018, eu falei assim, pô, cara, acho que seria um ano importante, porque é o ano que eu estou comemorando 10 anos de carreira. Porque o meu primeiro disco eu gravei em 2008. Sim. Né? Então, em 2018, falei, pô, 10 anos de carreira e 40 anos de idade seria, né, perfeito para comemorar. E por isso que nós fizemos nessa época. Lançamos Castelo de um Quarto Só para chamar o DVD, que era uma música que a gente acreditava muito. E, graças a Deus, a gente acertou, né, porque é uma música que ganhou o Brasil inteiro. Isso que eu ia te perguntar. Quando nós lançamos Castelo de um Quarto Só, a música explodiu de uma tal forma que, quando o DVD veio na sequência, ele já veio muito forte, né, porque todo mundo esperava... Pô, meu irmão... Porque a gente lançou o audiovisual, né? Sim, a gente sim. lançou a música com aquele vídeo que é emocionante, demais. Do povo cantando, a menina chorando, eu abraçando o Vini cantando ali. É a primeira música dele gravada. Olha aí, caramba. Que loucura. Ele nunca tinha tido uma música gravada, então a primeira música dele gravada foi um sucesso no Brasil inteiro. Então eu quero agradecer ao Vini por essa canção. Mudou a minha vida, né? E o DVD veio na sequência muito bem por conta dessa música. E a gente está aí hoje... com mais de 1 milhão, né, Carol? Já do DVD todo. DVD completo, 1 milhão. DVD completo, né? Caramba. E tivemos que lançar duas músicas depois, apartadas do DVD, que foi a participação do Xande e a participação do Leandro Matos, porque foi uma questão mesmo da gravadora e tal. Sim. A gente não pôde colocar dentro do conteúdo. Então, você que está vendo aí, o DVD está lá, a gente chama de tripa, né? A tripa inteira. Completo. É completo, mas só que tem duas músicas apartadas do DVD, que são Quero Ouvir um Bom Samba, que eu canto com o Xande, sim. e Nas Águas do Mar, com o Leandro Matos. Então, cara, depois desse DVD, a minha carreira, graças a Deus, foi para um outro patamar, mas principalmente por conta de Castelo de um Quarto Só. Tá aí. E lembrando também que você que não está inscrito no canal do Renato, entra lá, tem Renato com dueto com o Arlindo Cruz, Renato já fez dueto com o Reinaldo, Renato já fez dueto com o Xande Pilares, Renato já fez dueto com Vopo Sereno, inclusive cantando Pretas, Brancas e Morenas. Arlindo Cruz. Arlindo Cruz, falei já. Arlindo Cruz. Baita projeto. Entra lá, se inscreve no canal do Renato, porque tá demais. E eu queria que tu falasse como é que tá em São Paulo, que é uma curiosidade minha. Essa é uma pergunta minha. Tá bombando em São Paulo também? Muito. Que legal. Muito, muito, muito. São Paulo foi o lugar que a gente mais fez show em 2019. Olha aí, cara. A gente tava quase morando em São Paulo, cara. As nossas idas para São Paulo... A gente ficava 6 dias lá, trabalhando, com a equipe, com a banda inteira lá. São Paulo, eu costumo dizer que São Paulo e Porto Alegre são os dois lugares assim que mais consomem samba, né, cara? Sim. Eu acho impressionante. Antigamente eu não tinha muito essa noção, né? Mas São Paulo e Porto Alegre, eu fico impressionado como a galera gosta de samba mesmo. São Paulo tem samba de segunda a segunda, cara, e as casas todas cheias. É, e grupos maravilhosos. Quero até mandar um abraço aqui para o Deu Samba na Cabeça, boa. Que é uma rapaziada lá de São Paulo que faz um som da melhor qualidade, que eu sou muito fã. Sem falar outros artistas, se eu for citar aqui, eu vou esquecer de alguém, e aí vai ser injustiça. Mas São Paulo também é um celeiro de grandes sambistas, grandes cantores. O Luiz SP é um baluarte, né? O Luiz SP é um baluarte.
Fenômeno. Então, é um celeiro de grandes sambistas, de grandes músicos. Sou, assim, apaixonado por São Paulo e é uma terra maravilhosa para se trabalhar. Tá aí. É isso aí, Maurício? Coisa linda. É o seguinte, tá dando uma variada aqui no nosso WhatsApp, mas a galera tá querendo doar. Abraço aqui para a Troop Group Events. Que isso, hein? Opa, rapaziada, americanizou aqui, né? O Piração na Levada. Queremos doar 15 quilos de alimentos. Tá aqui, ó. Boa. Abraço para a galera, tá ligadinho. O Adriano Brasil acabou de mandar mensagem pro meu pessoal aqui, porque a gente tá dando uma variada aqui no nosso WhatsApp. Mas continuem mandando, galera. A doação de vocês é muito importante, tá? Obrigado pelo carinho de todos. E abraço para a galera da Troop. Tamo junto. Alô, Piração na Levada. É assim, papai. Tá aí. Lembrando que você pode doar através do 51980-228-228 ou também no QR Code aqui no canto direito da tela. Mais uma para conta, Zé? Mais uma para conta. A gente está muito feliz. São projetos e projetos dentro da Rádio 9 Metrô. E já passamos por tudo quanto... Foi bastante eventos já que a gente fez, já, né? Se for botar tudo aqui no caderninho, vai dar problema. Isso que a gente acaba não externando muito. Mas se você... tá curtindo essa live assim como nós estamos amando aqui e quer ser nosso parceiro nessas lives solidárias, é sempre muito importante também chamar o Maurício Vibra através do 51-980-228-228, 51-980-228-228, que ele já te direciona diretamente para o comercial da Rádio Nova Metrô. Exatamente, porque somos todos pássaros de uma asa apenas. Entendeu? Precisamos um do outro para voar. E é por isso que, se você quer ser parceiro da Nova Metrô, entre em contato aí, ó. 51-9944-90-986. 51-9944-90-986. Falar com o Fabrício, nosso parceiro aqui. Deixar o e-mail do comercial aí, ó. novametropropaganda@gmail.com. Entre em contato aí, seja nosso parceiro, tá certo? Tá aí. Enquanto eu faço mais uma pergunta aqui, eu queria que o Maurício Vibra trouxesse o nosso presentinho aqui para o Renato. Ah, muito importante, meu parceiro. O ano passado, no início desse ano, final do ano passado, início desse ano, o Renato da Rocinha lançou um projeto que eu escutei e eu, cara, esse cara é corajoso, mano. Os sambas que eu gosto. Cara, tu escutou esse projeto? Eu escutei. Eu te mandei, na verdade, falei assim, pô, Júnior, dá uma olhada nisso aí. Isso. Nossa, é produção geral também da Carol Laranjeira. Isso. A gente está falando tanto da Carol, né? Acho que o povo está até curioso para saber quem é a Carol. Vem aqui, Carol, por Carol favor. Carol é minha produtora, responsável pelo meu DVD, responsável pelos sambas que eu gosto e responsável pela minha live também. Carol é responsável pela minha carreira, né, cara? Que legal, cara. É um projeto muito bacana. Essa é a Carol Laranjeira, gente. Tá aí, ó. Produtora. Minha produtora. Que isso. Uma das melhores. Pode ter certeza. Então, aproveitar o Júnior Belo vai dar uma aqui. Placa para os dois, né? Mas uma fala aí, cara, do samba que eu gosto. Agora eu fiquei curioso você falar. Aqui. Primeiramente, um presente nosso, Miminho. Presentinho da Nova Metrô para ti. Olha isso, obrigado, gente. Aí, Carol. É nosso. Aí. Que maravilha. Lê pra gente a mensagem aí, Renato, por favor. Lê você, Carol. Quem tenta incessantemente alcança. No balanço das andanças, aprendi a sobreviver. A Rádio Nova Metrô sente-se honrada com essa parceria com Renato da Rocinha e nosso programa Live Show Nova Metrô. Desejamos sempre sucesso e luz no caminho desse moleque bom. Aí, oh, que maravilha. Isso, hein? Dá até minha assinatura aqui, ó. Que carinho, que carinho, que bonito. Obrigado. Que legal. Obrigado. Cara. Isso aí vai entrar lá na nossa galeria de homenagens que a gente recebe. Aí, que legal, que legal. Cara, esse carinho não tem preço. Muito obrigado mesmo. Obrigado, de verdade. Que mais? Falo corajoso porque vários sambas que o pessoal aprendeu contigo ali, né, cara? E prepara para o 2 agora. vai ter agora o Sambas que eu gosto, volume 2. A gente, cara, já até gravamos um dia antes da live. Eu te digo corajoso, Renato, porque muitos CDs a gente acompanha, já está passando o horário aqui, a gente acompanha o pessoal procurando as músicas mais comerciais, com vários refrões fáceis. E quando a gente escuta esse teu projeto, é uma musicalidade, uma poesia, uma parada diferente. Cara. Vale a pena você curtir. Galera, quem não curtiu ainda, o Sambas que eu gosto... É um especial de fim de ano que eu resolvi gravar o lado B dos discos, né? Porque louco. Essa foi a minha ideia. Eu falei, cara, os discos, tipo o disco do Mário Sérgio, o disco que é um disco lindo, que não foi trabalhado, né? O Mário Sérgio gravou, ele saiu do Fundo de Quintal, gravou um disco solo, mas depois ele acabou voltando para o Fundo de Quintal, enfim. Mas é um disco maravilhoso. O disco Matéria-Prima do Sombrinha, muita gente não conhece, é um disco incrível.
Sabe? Então, assim, eu ouço muito esses discos. Por isso que o nome é os sambas que eu gosto. Só que eu procurei buscar as músicas, aquela do lado B, né? Que a galera não cantou, que a galera não coloca muito para tocar. E deu certo, cara. A galera muito. Gostou. E tá vindo dois aí agora. Tá vindo dois. Aí queria sim, que tu falasse cara. Também que... Quem... Chegou a ver? Tu viu esse projeto? Claro, claro. Maneiro, né? Porra. Quem olha pela primeira vez até encontra um gaúcho lá no meio, lá, né? Tem um músico teu lá. Da... Não, o Benhur Félix, tocou com a gente lá um bom tempo. Tá lá. O Benhur, e agora ele voltou pra cá, sim. né? Mas o Benhur foi o nosso violonista. Tá lá no projeto. Viajou muito com a gente aí por esse Brasil. Que legal. Porra, ele é testemunho de como a gente vivia em São Paulo. É. Cara, incrível. Benhur... Tamo junto, irmão. Tamo junto. E aí, Maurício? É isso aí. Deixar um abraço pra Daiane e pra Janete, que representaram aqui, tá certo? Galera do Artesano Café Bistrô. Mandar um forte abraço pra Salazar District, Planalto Encomendas, Rede de Hotéis Master também, Empório São Pedro, Transmutar, All In Lifestyle, Project Som, por esse estúdio maravilhoso. Mandar um forte abraço a toda a galera, a toda a equipe. Que esse estúdio aqui é de primeira. O pessoal fica pensando, bom, um dia eu quero conhecer o estúdio da Globo, o estúdio do SBT, porque não conheceu ainda o Project Som. É, cara, de verdade. É uma qualidade. É de verdade. Quatro ou cinco profissionais. Equipe reduzida. Tudo isso. Conseguiram deixar aqui nível padrão Globo. E tem um cafezinho, mano, aqui que é delicioso. Demais. Demais. É isso aí. Abraço para São Pedro também, né, Mauro? Embora São Pedro. Tá aí. Pessoal, quero agradecer de verdade a todos que curtiram esse programa, um programa diferente que a gente vem preparando para vocês. A ideia é colocar um artista de nome, um artista que está com sucesso, como o Renato da Rocinha, com um grupo de Porto Alegre, o Samba Lelê, que já participou com a gente de vários projetos, várias lives. Teve até o Samba da Sunset, vale a pena você se inscrever também no canal do Samba Lelê. Fica por dentro aí. Tem vários Samba Lelê, mas esse aqui é o oficial, né, Lelê? Demorou. Esse aqui é o Samba Lelê oficial aí. Escreve lá. Se inscreve no canal, fica por dentro, tem a live lá, tem música autoral. Tá vindo videoclipe aí lá do Sul, né, Lelê? Tá vindo agora com o Fábio Canário, quero mandar um abraço para ele lá em São Paulo, que toca a nossa rede social. Alô, Fábio Canário, obrigado por tudo. E logo tá vindo aí a música lá do Sul, que é uma música de trabalho da gente, que a gente fala de todos os pagodes de Porto Alegre. Aonde eu, Nego Mozo, Mano, Bolacha, Max, toda a gente, Cabeça, Igor, Marcelinho do Pandeiro, quero mandar aquele abraço para ele. A gente vai em todas as comunidades e a gente se sente bem e é bem, muito bem acolhido. Então essa música lá do Sul vem aí para estourar um chicletão de verão. Legal. Vamos fazer um trabalho bacana. E vão gravar um com o cara aqui também, né? Porra, vai ser um prazer. Já fica aqui o compromisso. Vou registrar essa parada aqui, ó. Ainda bem que tá gravada essa live. Eu já ia falar isso. Vamos ver uma música pra gente gravar junto aí. Valeu, meu poderoso Deus, parceiro. Vambora, tamo junto. Hoje a música de trabalho é uma composição do Toninho Gerais. O nome da música é Meu Presente. Toca na programação da Nova Metrô. Um abraço pro Mauro Diniz, que produziu as três músicas nossas. Foi o pontapé inicial do Samba Lelê, o Renato da Rocinha. Vou te falar que o Mauro Diniz foi muito bacana conosco, produziu três músicas, que foi o pontapé inicial de autoria própria do Samba Lelê. E daqui para frente... Recebeu muito bem, né, Lelê? Nos recebeu muito bem na casa dele. Recebeu muito bem, fez um churrasco maravilhoso para ele, tá ligado? Eu fiz um churrasco maravilhoso para ele. Tá me devendo um, hein? Demorou, parceiro. Então... Bate aí, agora isso aí. A próxima vai ser gravada com o cara aqui do meu lado, aqui, ó. Renato da Rocinha tá com compromisso firmado. Com muito orgulho, com muito orgulho. Israel, filma isso, grava isso, tamo junto. Fechou. Vamos só ver a música. Manda um abraço pro Toninho Gerais e Serginho Meriti também. Toninho Gerais, Serginho Meriti, sem palavras. Músicas. Tá aí. Pessoal, agradecer, Renato, mais uma vez. Eu agradeço. De uma semana para cá, eu queria que tu mandasse até um abraço para Marcele Mota e a Ana, a cantora que participa do teu DVD. Marcele Mota e Ana, isso? E a Ana, a produtora dela, pô. Ah, Aninha, poxa. Olha, Marcele Mota é uma das maiores cantoras do Brasil, cantoras do Brasil, que eu amo muito, e a gente cantou uma música nossa no meu DVD, que foi assim, é uma interpretação linda. Aquela cantora ali, aquela mulher ali é fantástica. Marcelo, eu te amo, tá? Aninha, um beijo pra você, tamo junto. Tá aí. Então, fazendo uma breve lembrança, live do Jorge Aragão, foi acho que umas 2 semanas atrás. Sim. Te chamou, até falou de Castelo de um Quarto Só.
Anteontem, live do Renato da Rocinha. Antes teve várias lives, mas é só para completar que hoje é a terceira live, terceiro dia seguido que o Renato está participando de uma live. Faz uma de cada aí, tá tudo certo. É, dia 8 teve a live dele. Dia 9, Dia dos Pais, teve a live do Xande Pilares. Sim. Ontem, lá no meio da... No Morro do Turano. Morro do Turano. Saiu, foi, descansou um pouco, pegou o avião, veio para Porto Alegre. Live da Nova Metrô. Já tem live, já tem alguma participação do Renato aí essa semana? Tem? Não sei ainda não, mas tem live de Instagram não, que eu participo direto. Ainda não. Ah, tá aí. 29, eu tenho de 29, né? 31, Moisés Santiago. Dia 29, a família de pai para filha, que é o Tchá-Tchá-Tchá, Carlinhos Tchá-Tchá, que foi músico da Beth Carvalho. Boa. Ele e a filha dele, Anne Lopes, eu sou convidado. Depois tem a do Bessa também, do Bessa, que é intérprete de escola de samba. Uh-huh. Eu vou participar da live dele também em setembro. Tô aí, cara. Correria. O que eu puder fazer para ajudar meus amigos, né, meu irmão? Tá aí. Mas é isso aí. Agradecer a todos os profissionais. Project Som, Israel Scarabellotti. Abraço pro Sarará, que tá em casa. Abraço, Samba Lelê. Obrigado. Curtiram? Manda um abraço pro Xerém, que tá aí incomodando a gente sempre. Né? Alô, Xerém! Tá aí. Quer? Já era aí? Tua câmera já foi? Então já era. Renato, obrigado mais uma vez. Vamos fazer aquela última? Castelo de um Quarto Só. Vambora. Versão para tocar na programação da Nova Metrô? Posso interromper um pouquinho? Vai lá, pô. E falar, pedir, vamos pedir duas. Vamos pedir Castelo de um Quarto Só e Meu Presente? Boa, boa. Hein, Igor? Sai aí, Castelo Igor. Castelo de um Quarto Só e depois Meu Presente, ou Meu Presente depois o Castelo de um Quarto Só? Demorou. Vai só conhecer, né? Dá cinco aqui para ele aqui. Cinquinho depois. Cinco pila aqui, ó. Para garantir a costela, né, mano? Isso aí. Ah, muito bom, Luzé. Não sei, vamos encerrar então. Faz aí que a gente encerra com o Castelo. Vamos embora. Alô, Guida, minha deusa. Pode ser? Meu Presente primeiro. Você tem tanta coisa que me faz perder o chão. Eu me rendo a essa doce sedução que inebria e me embriaga de prazer. Obrigado, Tony Gerais, se divertir. Você tem o poder de dominar os meus sentidos. A canção que faz sorrir os meus ouvidos, o luar que me acendeu. Eu que nunca acreditei no que não vi, hoje custo acreditar que estou aqui. Como simples testemunha da verdade, e a verdade é que eu me apaixonei por ti. Teu passado hoje é página virada. Meu presente ao meu lado é teu você. Sigo em frente, feito errante nessa estrada. Não quero te perder. Você tem tanta coisa que me faz perder o chão. Eu me rendo a essa doce sedução que nem brilha e me embriaga de prazer. Você tem. Você tem. Você tem o poder de dominar os meus sentidos. A canção que faz sorrir os meus ouvidos, o luar que me acendeu. Hoje custo acreditar que estou aqui, como simples testemunha da verdade. E a verdade é que eu me apaixonei por ti. Teu passado hoje é página virada. Meu presente ao meu lado é ter você. Sigo em frente, feito errante nessa estrada. Não quero te perder. Não quero te perder. Teu passado.
hoje é parte da virada. Vem um presente ao meu lado, é ter você. Sigo em frente, feito elegante nessa estrada. Não quero te ver. Meu presente, Tony Gerais e Serginho Miriti. Que samba bonito, bicho. Obrigado, obrigado. Tá aí. Obrigado. Lindo, lindo. Gente, lindo. Que honra, viu? Que honra, obrigado pelo convite. Vamos obrigado junto. Pelo convite. Que vamos honra junto, mesmo. Mandar um abraço para todos os nossos familiares que estão curtindo. Cara, obrigado pelo apoio nessa pandemia. Não é fácil aguentar músico nessa pandemia, né? Então, obrigado aos nossos familiares todos que estão curtindo nesse momento. É verdade. Abraço para Alex Samba, que está curtindo a gente. Parabenizou Alex aí. Samba! Parabenizou Alex, a banda. Alex. Abraço pro Braga, cantor Braga, do Rio de Janeiro, tá curtindo a gente também. Opa, Braga à noite! Parceiro, talentosíssimo. Muita mensagem aqui, todo mundo, botei pra cima aqui as mensagens, todo mundo elogiando a live. Só tá assim, ó, já vai acabar, mas é o projeto piloto, o projeto inicial. E dia 24 tem mais. De volta aqui. Dia 24 de agosto. O Melete e Magal, do grupo Clariô, vão estar aqui com a gente. Essa cadeirinha aqui não vai dar, a gente vai ter que pensar em outra cadeirinha, porque os dois não vão dar aí. Não. Vamos fazer aquela para tocar na programação da Nova Metrô. Castelo de um Quarto Só. Vou me despedindo por aqui. Obrigado. Segue aí nas redes, Junior Belo, arroba Junior Belo Oficial. O Locutor Oficial. Maurício Vibra, Israel Escarabelote. Te acha aí para soletrar aí, Escarabelote. Renato da Rocinha, Samba Lelê, toda a turma. Segue aí. Dia 24, estaremos de volta. Amanhã eu já estou ao vivo na Rádio Metrô a partir das 8. Quarta-feira, live... Nova Metrô na TV, com a Dudinha, MC Dudinha, vai estar lá participando com a gente. Fica ligado na Rádio Metrô. Muito mais que uma rádio, a parada, né? Coisa linda. Vambora? Vou até levantar. Obrigado, Porto Alegre. Obrigado, Júnior Belo. Obrigado, junto. Rádio Nova Metrô. Obrigado, Samba Lelê. Tamo junto. Oba! Coisa boa demais. O meu castelo tem um quarto só, e amianto pra cobrir minha cabeça. Meu guarda-roupa é feito de uma só gaveta, e mora lá o passarinho verde da esperança. Quem tenta incessantemente alcança. No balanço das andanças aprendi a sobreviver. Quem tenta incessantemente alcança. No balanço das andanças aprendi a sobreviver. Simbora! Vida dolorida pra lá de sofrida. Mexer a barriga é preciso suar. Banho de caneco, partiu pro boteco. Pagode e cerveja pra anestesiar. Valei-me poderoso Deus. Olhar esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro. Meu samba me basta, me deixa feliz. Valei-me poderoso Deus. Olhar esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro. Mas eu sou feliz. O meu castelo tem um quarto só. Bonito! E a minha pra cobrir minha cabeça. Meu guarda-roupa é feito de uma só gaveta. E mora lá o passarinho verde da esperança. Quem tenta incessantemente alcança. No balanço das andanças aprendi a sobreviver. Quem tenta incessantemente alcança. Das andanças, aprendi a sobreviver. Vida dolorida pra lá de sofrida. Pra encher a barriga é preciso suar. Banho de caneco, partiu pro boteco. Pagode de cerveja pra anestesiar. Valei-me poderoso Deus. Olhar esse pobre aprendiz. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro. Meu samba me passa, me deixa feliz. Valei-me poderoso Deus. Não tenho dinheiro, nem carro maneiro, mas eu sou feliz. E lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Que bonito. E lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. E lá, ia. E lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. No balanço das andanças aprendi a sobreviver.
castelo tem um quarto só. Obrigado, Rocinha. Que honra, que honra.